Atenção para essa denúncia que eu trago agora. Médicas de um hospital público debocharam da dor de duas crianças que estavam sendo atendidas na emergência, tá? E eu quero saber o que aconteceram com essas duas. Primeiro vídeo, vamos ouvir. Essas crianças gritando. Isso mesmo. Parece sendo exorcizada, criança. Fia. E aí? Tu vai estourar essas crianças gritando. Isso mesmo. Parece sendo exorcizada, criança. Fia. Gente, o que elas estão dizendo? Essas crianças gritando. Ela está se referindo, né, às crianças que estão gritando de dor, né? Ainda não sei em qual quadro clínico estavam essas crianças. E elas estão fazendo chacota, estão zombando. Eu vou chamar agora meu amigo Marcelo Bezerra, da TV Norte Amazonas, que mais uma vez volta ao Primeiro Impacto para fazer essa denúncia grave. Marcelo, já há uma resposta por parte das autoridades, por parte do corpo diretivo desta unidade de saúde, sobre o que vão fazer com essas duas médicas? Bom dia, meu amigo. Muito bom dia, Dalisson. Bom dia a todos que acompanham o Primeiro Impacto aqui na tela do SBT. Sim, já teve uma resposta, com certeza, da prefeitura do município de Maués, no interior do Amazonas, onde aparece aí no vídeo essas duas médicas zombando de crianças gritando dentro da unidade hospitalar. Olha que absurdo, né? Essas crianças, Dalisson, elas foram atingidas por uma descarga elétrica de um raio, né? Essas duas crianças, elas foram levadas para a unidade hospitalar dali do município, né, para receber o atendimento médico. E aí, só que o choro dessas crianças parece que estava incomodando essas duas profissionais de saúde. A informação foi confirmada pela prefeitura do município por meio de nota desta quarta-feira. Nas imagens, a médica aparece zombando dos gritos das crianças após serem atingida por esse raio, como eu disse. O caso aconteceu no Hospital Raimunda Francisca de Nelly, daquele município. A médica que está gravando o vídeo filma e a amiga pergunta: e aí, tu vai saturar essas crianças gritando? A amiga vira no vídeo arrumando o cabelo e diz: mesmo, vou mesmo, parece que estão sendo exorcizadas. Aí o caso gerou grande repercussão no município e em todo o estado do Amazonas, nas redes sociais. A prefeitura do município informou, Dalisson, que imediata a exoneração das profissionais de saúde envolvidas no caso. A administração municipal de Maués veio, por meio de nota, reiterar que preza por uma saúde pública, bem como repudia qualquer postura antiética, desumana de profissionais de saúde, informa também a nota que todas essas profissionais foram afastadas e lamenta pelo episódio. Agora, Dalisson, a gente trouxe um caso há duas semanas atrás daqui do município de Manacapuru, onde estagiárias, alunas técnica de enfermagem, que gravaram um vídeo dentro da unidade hospitalar aqui de Manacapuru, né, que repercutiu dentro da unidade. Ela diz assim: ah, tem pacientes morrendo dentro da unidade. É lamentável, é uma bestialidade, como você sempre fala. Eu volto com você ao estúdio. Ó, vamos colocar, inclusive, o vídeo aí das duas estagiárias. Quem não viu, vai ver pela primeira vez. Quem já viu, vê de novo, ó. Estão tudo mexendo no celular. Aqui no roteador do... Essa aqui roubou a internet. Não, ela tem. Ela tem interesse, ela pode usar pra eu também. Roubou a internet da... Elas falam os pacientes morrendo, né? E as amiguinhas aqui assistindo vídeos nos celulares. Eu vou falar uma coisa, o seguinte. Saiu um estudo recente, eu não vou poder dizer com precisão, né, o percentual de médicos por habitantes. Eu sei que o estado de São Paulo é o terceiro estado que tem o maior número de médicos por pessoas, né? Por moradores, por população. Se eu não me engano, Rio de Janeiro e Distrito Federal são os dois primeiros. E os estados do Norte e o Nordeste são os estados em que tem o menor percentual de médicos por população. E os que têm, infelizmente, estão tratando a população desse jeito. Você não tem médico, né? E os médicos que têm disponíveis não querem atender a população. E quando atendem, atendem de maneira desumana. O que que a gente viu agora? Na semana passada, o próprio Marcelo trouxe essas imagens de estagiárias, tá? Da enfermagem, estudantes,
estão aprendendo a cuidar das pessoas e quando se formarem vão fazer um juramento perante a sociedade. E o juramento dos médicos, de enfermeiros, dos responsáveis pela saúde, são os mais sérios porque lidam com a vida das pessoas. E são jovens que estão indo para o mercado de trabalho pensando só no dinheiro. Debocham, riem da saúde da população. E as duas médicas, jovens, provavelmente recém-formadas, ganhando bem, recebendo um dinheiro que sai do seu bolso, você que mora no estado do Amazonas, estão tratando dessa maneira. Tem que não só exonerar, tem que caçar o diploma dessas pessoas. Sabe por quê? Porque não vão mudar o comportamento. Não vão mudar o comportamento. Infelizmente, eu não acredito. Nenhum dos dois casos. Tem que exonerar e tem que caçar o diploma. Ah, você quer voltar a estudar? Volta do zero na faculdade. 5 anos e depois você vai fazer a residência como manda o figurino. E aí sim, quem sabe se você tiver aprendido a lição, talvez com 35, 40 anos, tenha amadurecido, entendido o valor de uma vida, você pode voltar ao mercado de trabalho para ganhar o dinheiro que você tanto sonhou. Estamos cansados de pessoas de olho apenas no patrimônio e esquecem da vida. A coisa mais importante não é o dinheiro para quem resolve seguir essa profissão, é o cuidado com a vida. Imagina se fosse o seu pai, imagina se fosse a sua mãe ou o seu filho gritando, gemendo de dor e você ouvir sair da boca de uma médica que era para estar lá cuidando, né? Essas palavras. Lamentável que seja feita alguma coisa mais do que apenas a exoneração. Obrigado, meu amigo Marcelo. Parabéns mais uma vez por ir atrás de assuntos tão importantes e de relevância nacional. Isso aí serve para qualquer profissional da saúde em qualquer região do Brasil.